Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um Rotina do Trader. Em especial aqui, estou fazendo Rotina do Trader aqui, baseado aqui nesse método aí de fazer R$500 a R$3.000, que eu fiz a mentoria ontem para o pessoal. Então, quando a gente faz esses treinamentos, essas mentorias e tudo mais, é justamente para a pessoa aprender a trabalhar e não só fazer aquele trade básico, aquele trade que qualquer um consegue fazer. Aqui dentro do trade da mentoria, a gente teve scalps nessa região aqui. A gente teve scalps nessa região, onde possibilitou você fazer entre R$200 e um pouco mais. Teve vendas aqui nessa região, com alvos nessa região. E a volta aqui, a gente teve vendas aqui também. Tá? E mais uma venda aqui, mas já aí fora do método, a gente teve mais uma venda aqui. Hoje o dia, isso na 3K. Hoje o dia, a gente podia estar fazendo vendas aqui nessa região, até ele buscar esses pontos, onde eu tenho marcado aqui, zerar a posição e a partir desse ponto a gente faz compra. Tem pessoas que podem e às vezes arriscam a fazer as compras aqui, assumindo stop barato. Dá para fazer também, tá? Tem estratégia para isso. Entra aqui, aceita o stop, faz ou parcial aqui, ou nem faz o parcial, faz o parcial só aqui e deixa o preço rolar. Ou não faz parcial nenhum. Por quê? Porque cada um vai operar de um jeito. Cada pessoa opera de um jeito. Então, você tem que tomar cuidado com o tipo de trade que você vai fazer para você não fazer maus trades na hora de estar executando alguma estratégia. Então, quando a gente passa as estratégias para vocês, para a galera, para o pessoal de AD, pessoal de treinamento presencial, a gente faz justamente baseado em alguns fatores ali de porcentagem do mercado, entendendo como que o mercado vai trabalhar, não fica também só avaliando candle. Mostrei para vocês que eu não avaliei nada de candle, a gente está trabalhando em cima de porcentagem, dá muito dinheiro, dá para fazer dinheiro legal aqui. A gente aqui na final do EAD, a gente tem essa venda aqui, ó, a gente deu uma venda aqui, ó, nesse ponto aqui, para buscar alvos nessa região. Tá? Ah, e se eu pegar o alvo aqui do fundo aqui, começar a fazer um trade aqui do fundo, como que você executa um negócio desse? Se você fazer um trade curto aqui, ó, para você buscar R$155, né, vai dar R$155, o seu stop aqui está muito caro, estaria um stop de R$450, né, se ele passasse desse ponto. Então, essas horas aqui que a gente fala para as pessoas não entram nos melhores pontos, por isso que executam mal as estratégias e aí querem pegar fim do movimento. Quando o mercado volta para fazer um reteste de uma onda para ele vir dar o alvo, a pessoa não está, acaba não pegando os trades, tá? Acaba pegando mal, acaba estopando. Então, quando a gente aprende estratégia, aprende a leitura de mercado, aprende a entender tudo isso aqui, a gente faz o negócio ficar melhor para a gente, faz o negócio o quê? Ser mais lucrativo e vantajoso para a gente. Aqui a gente está numa tendência de baixa, mas a qualquer momento o quê? Você está pegando o fim do movimento. Qualquer momento ele pode voltar a testar para cima novamente, tá? Então isso tudo tem que estar dentro da nossa conta. Você está pegando o ponto mais barato, né? Ele pode trabalhar aqui do nada, aqui, ó, ele pode ainda trabalhar 175 pontos, quer dizer, você vai ganhar 150 pontos. Você pode arriscando 175 pelo menos e ele ainda pode voltar 400. É isso que está errado, às vezes, nas pessoas. Pegam mal posicionados os trades, apesar de ser um trade direcional, né? Mas por que não entrar num trade melhor e segurar o alvo inteiro? Para não arriscar o dinheiro que você ganha. Então, tudo isso, todo dia, isso aí a gente avalia, a gente treina, a gente mostra como faz, como não fazer, não cometer esses erros. E por isso que eu falo para vocês que estão chegando agora no canal, pega o material gratuito, treine isso aí, tá? Trabalhe em cima disso aí, para você conseguir executar as estratégias, entender que existe estratégias para você ganhar dinheiro, tem como você defender seu dinheiro. As pessoas querem fazer de qualquer jeito, só fica reclamando em vez de aprender, tá? Eu disponibilizei esse método aí para... É um presente que eu praticamente falei, eu vou dar um presente para o pessoal no final do ano, tá? Quem fez, muita gente fez aí, já teve resultado no primeiro dia.
Por quê? Porque quando você adota uma estratégia boa, você vai ter resultado sempre, tá? Vou abordar essas estratégias, vou abordar mais estratégias no treinamento presencial. Final do ano aí tem o treinamento presencial. Daqui a pouco aí, quem tiver interesse, tá? Porque as vagas são limitadas. Quem tiver interesse nesse treinamento presencial, tem que participar de um grupo ali onde você vai receber informações. Entra lá no Telegram, arroba ShakeTraderPro, e entra lá no grupo, você vai receber informações e conseguir tua vaga, tá? A gente está tentando também lugares maiores e tudo mais para dar para todo mundo participar. Tá? Nossos treinamentos sempre são bem cheios, bem grandes, né? Então a gente avisa assim só para... Às vezes as pessoas reclamam que ficam de fora do treinamento. Mas vamos tentar dar um jeito de quem quiser participar e participar, pegar essas estratégias. São estratégias objetivas, onde você vai aprender a fazer seu trade, vai aprender a trabalhar sua posição. Vou ensinar também esses detalhes de UltraScalp aqui, ó. Nessa região aqui a gente tem detalhes de UltraScalp aqui, ó. Onde você consegue fazer grana aqui, ó. Detalhe de UltraScalp, onde você consegue buscar aqui, ó, fazer grana nesses pontos, melhorar sua posição, tá? E aí sim, fazer seu dinheiro mesmo. Mesmo mercado parado, você consegue vir e fazer uma grana legal aí, tá? Só que é o seguinte, é pura leitura. Pura leitura, você sabe o que você tá fazendo, você sabe do risco, você sabe onde tem que estopar, tá? Aí você sabe que você vai entrar e fazer dinheiro em qualquer lugar. Você vai saber o tipo da estratégia que você vai usar, tá? Tem que entender isso aí. E qual o seu objetivo, né, nas estratégias? Sempre lembrando o seguinte, temos objetivos quando estamos executando e aplicando estratégias. E aí que você vai ver isso aqui acontecer na tua vida, né? Ah, é vantagem. Não é vantagem, tá? Não estou fazendo isso aqui, mas mostro para vocês que isso aqui não é vantajoso, tá? Por quê? É vantajoso quando você está aqui. Tá? É vantajoso quando esse preço estiver aqui. Aqui não é vantajoso, mas o stop é barato, tá? E melhorou um pouquinho só a minha posição. Qual é a vantagem disso? Nenhuma, tá? Não tenho vantagem nisso. As pessoas cometem esses equívocos operacionais o tempo todo, querendo fazer em qualquer lugar, tá? Então tem que tomar muito cuidado aí quando você tá operacionalizando o que você quer da sua operação, tá bom, pessoal? Isso tudo a gente vai aprender, vai botar para vocês, vai mostrar ali no EAD, tá? Essa pegada daqui 2 meses até dezembro, janeiro. Vai ser novembro, dezembro, janeiro, direto aí, até na virada do ano novo lá. A gente vai tá mostrando essas estratégias que eu apliquei no método 3K para todo mundo que quer fazer R$500 a R$1.000 a R$3.000 ali, começar a aprender, a entender isso aí, tá? Tem que entender, tem que executar, tem que aplicar a estratégia, tá? Porque daí sim você vai ter o resultado que você almeja, tá? Sem isso, a gente não consegue obter resultado, a gente não consegue entender essa paciência de esperar ou entrar no ponto e sair no seu alvo legal, não entrar em fim de movimento, arriscando a você andar muito negativo, tá? Que é o que a maioria das pessoas fazem. A maioria das pessoas estão o tempo todo fazendo trade ruim, tá? A maioria faz muito trade ruim e se arrisca demais, tá? Então, o que a gente faz é justamente cortar isso aí de vocês, evitar stop desnecessário, saber onde perder, saber onde ganhar, saber quanto você vai arriscar do dinheiro que você estava trabalhando aqui, quanto que você vai aceitar, né? Então é assim que a gente faz o trade. Aqui ele está fazendo pullbackzinho. Eu posso entrar com uma posição aqui, ó, para vocês que estão acompanhando aqui, ó. Posso entrar aqui aumentando minha posição só nesse ponto aqui. Tá, para ficar legal, ó, nesse pontinho aqui eu posso aumentar a posiçãozinha, tá? Aqui, ó, nesse ponto e nesse ponto, ó. Nesse ponto eu posso entrar aqui, que aí eu vou fazer dinheiro, tá? Que aí eu vou entrar para fazer dinheiro, ó, 40 contratos, tá? Aí eu entro e faço dinheiro, é pontual, tá, pessoal? Aí eu melhoro minha posição e aí se ele vira pro meu lado, eu faço mais dinheiro, tá bom? Então, você sabendo onde você está batendo, é nesse ponto e mais depois ele dá um atestado lá em cima, naquele ponto. Aí a gente sabe que não vai passar apuro, né? E aí sim a gente está melhorando nosso ponto de entrada e vamos para ganhar o quê? Para ganhar R$100 a mais. Aí é isso que eu viro para você e falo. Vale a pena num trade desse, que tem um alvo até aqui,
você querer aumentar a sua posição para ganhar 40, 200, R$ 100 a mais, não é melhor você, às vezes, fazer uma grana, estopar e entrar de novo e bater lá e pegar os seus R$ 100 a mais? Tá? Então, é tudo isso aí que a gente avalia, tá? Então, você tem que saber o que você quer no trade, qual que é seu plano, tá? Nesse caso aí, eu não vou sair só com 1.200, eu vou acabar saindo quase R$ 1.300, R$ 1.400 esse trade, tá? Por isso que eu mostro para vocês que existem os pontos onde o preço trabalha, em que se a gente souber entender isso aí, a gente consegue alavancar e fazer um dinheiro ir embora do mercado. Mesmo você pegando ali o ponto de reteste do mercado, você consegue fazer dinheiro e sair da fora do mercado. Tem que entender, tem que aprender. Não dá para fazer trade de qualquer jeito, não dá para ficar arriscando em qualquer lugar, tá? Quando você arrisca em qualquer lugar, arrisca fazer qualquer coisa, provavelmente você vai ter um resultado ruim, tá? E aí não adianta nada. Você ficar ali na frente do computador, sem paciência, fazendo besteira, você não vai tirar dinheiro e você vai sofrer, né? Você vai sofrer. Isso aqui não é ação, tá? Isso aqui não é ação, é pura especulação. Você vai ter que entender os pontos que você vai operar. Tá? Por isso que a gente fala para vocês: estudem, se dediquem, entrem no EAD, aprendam certinho o que você precisa aprender para você poder executar essa estratégia e esperar os seus alvos com tranquilidade, sabendo o ponto onde você vai entrar mais, e fazer o dinheiro que você quer fazer. Tá bom? É assim que a gente faz todos os dias, por isso que a gente ganha dinheiro todos os dias e mostra para vocês ou ao vivo. Aí a gente aguarda pacientemente aí ele vir e bater nossos alvos, né? Testou, testou, testou. Você podia segurar aquela operação mais, né? Segurar aquele pesado mais, só que tem um detalhe: se segurar pesado, ele subir, você se ferrou, né? Tem todo esse detalhe. Segurou pesado, ele subiu, você se ferrou. Tá? Então, tudo isso aqui, ó, tudo isso aqui já é um alvo, tá? Isso aqui já é um alvo, né? E a gente sabe que a gente tem nosso alvo ali para bater nosso alvo embaixo. Então, você não vai vender aqui, você só vende mais aqui, você vende mais lá em cima, você não vende em qualquer lugar. Aqui você já poderia colocar um pouco mais no bolso. E você está numa região de disputa, né? A gente está numa região de disputa, a gente fazendo qualquer trade aí, tá? E a gente sabe o que está fazendo. Sempre sabendo o que você está fazendo, o que você está aplicando, você vai aguardar lá o seu trade se desenvolver e pegar seu dinheiro, tá? Sempre assim, pessoal. A hora que o preço está voltando, buscando tua liquidez aí, é a mesma coisa que você está operando aí, olhando o fluxo. Só que você olha isso aqui muito mais fácil no gráfico, muito mais simples de executar estratégias, que é mais visual, né? Mas aí tem quem contraria isso aí, né? Mas contraria, mas aqui a gente mostra aqui todo ao vivo aí para vocês como é que faz isso aí, tá? E como é que é muito mais simples de você ver o dinheiro e fazer o dinheiro aí, tá bom? Tem que aprender, tem que aprender, tem que entender, porque senão o dinheiro não aparece, tá, pessoal? Senão o dinheiro não vem pra gente, tá? Tem que aprender a tomar decisão. Tá? É um ponto difícil esse ponto, mas eu abri aí para mostrar para vocês, para fazer um vídeo para vocês com o precinho rolando, uma forma de operacionalizar e fazer um dinheiro aí todo dia, né? Quem nunca sabe fazer dinheiro na bolsa vai entender que é uma forma de você operacionalizar. Vai ter os caras que vão falar que é muito, é pouco, é muito valor, mas é justamente. Eu tava com 1.000, eu quero tirar dois. A hora que eu chegar aqui, eu quero pelo menos tirar dois. Isso que eu estou mostrando aqui, tá? Só para não ficar tão vago o negócio aqui, né? Tão um trade tão vago, eu quero pegar dois. Por isso que eu tô fazendo esse tipo de trade aqui, tá? Mas isso aí é dentro de estratégia, dentro de coisa. Não tô fazendo para mostrar um tipo específico, né? De múltiplas ordens e tudo mais e buscando nosso alvo. Isso aqui eu mostrei ontem pro pessoal do treinamento da mentoria. Só que isso aqui eu estou fazendo ao vivo aqui, na conta real aqui, para mostrar para o pessoal como que faz. A gente está em busca do alvo. Eu fiz o mesmo trade ontem aqui, na simulação, para demonstrar como que faz esse tipo de trade. Isso aqui é só para a gente mostrar como que faz na conta real isso aqui, como a gente aguarda para fazer nosso dinheiro inteiro aí, tá? Que a gente alavanca para fazer o nosso dinheiro, tá? Agora em conta real. Quando ele dá as oportunidades e a gente aguarda, né,
a paciência de fazer isso aí. É assim que é, pessoal. É desse jeito, não adianta mudar, né? É dessa forma. A gente não muda nada, a gente só aguarda com a paciência nos pontos e faz a grana. Espero que vocês entendam, a galera, pelo menos que está comigo na EAD, a galera que está nos treinamentos comigo, consegue ver isso aí em conta real, né? A coisa acontecer, a coisa que vocês estudaram, tá? Como você executa alguma outra estratégia ali, tá? E se você quiser aprender, só ir para dentro do EAD, aprender, treinar, tá? Existe um tempo que você tem que aprender essas coisas, a tomar atitude, a entender como que você vai ler o mercado, como você vai entender essa paciência para segurar essas estratégias, tá? Então a gente vai aprender a entender e ler tudo isso aí para aproveitar essas estratégias todas, tá, pessoal? E aí, usufruir disso, né? Usufruir da estratégia e do dinheiro, né? A gente quer dobrar a conta, né? Quer dobrar a conta, a gente vai trabalhar para dobrar a conta, tá? Se eu quero dobrar a conta, eu vou trabalhar em cima de dobrar a conta. Não interessa o valor, tá? Isso aqui é só demonstrativo para vocês, para ver como que funciona o negócio. Tá? Às vezes vocês estão com medo, não estão entendendo como faz as coisas, né? Às vezes as pessoas têm medo de operar, medo de fazer o trade, acha que você tem que operar fazendo só de um jeito ou de outro. Se fizer de outro jeito é perigoso, não é perigoso, é arriscado, não é arriscado. Arriscado, cara. Arriscado é você não saber o que você está fazendo. Isso aí é arriscado demais. Quando você não sabe o que você está fazendo, é muito, muito arriscado, tá, pessoal? É muito arriscado quando você não entende o que você está fazendo, tá? Quando você não entende, pode ter certeza que você vai arriscar demais. E aí sim vem o problema, né? Aí sim vem o problema. Quando você não sabe o que você está fazendo, vem o problema, vem o risco, e aí você não, nunca vai ganhar o dinheiro, né? Você vai sempre ficar na incerteza no problema, nunca vai ver o dinheiro de fato entrar ali e entender como que você vai fazer para fazer esse dinheiro. Você vai sempre ficar na esperança, achando que o mercado vem do seu lado, achando que o mercado vai fazer aquilo que você quer. Então você vai ficar sempre na esperança, não vai agir nada, não vai saber o que você está fazendo e não vai saber ganhar dinheiro, tá? É isso que 99% das pessoas fazem o tempo todo. Não tem conhecimento do que estão fazendo, fazem trades em qualquer lugar, tá? Operam de qualquer jeito, ficam dando reclamação e justificativa porque tem robô isso, porque tem aquilo, porque tem isso outro. Tá? Porque vai te fazer isso, que vai te fazer aquilo, tá? Só dão desculpa, só dão justificativa errada. Quando na verdade o mercado vai ser sempre do mesmo jeito aí, sempre vai trabalhar do mesmo jeito na leitura. Inclusive nesse caso, só em leitura de candle que eu vou ganhar esse dinheiro, que eu vou dobrar esse dinheiro, tá? Na verdade, eu vou triplicar o dinheiro que eu tava no início desse vídeo, só com leitura de candle, sem olhar o book, sem olhar nada. Vou mostrar para vocês aí como que funciona, arriscando o dinheiro que eu tinha no começo, eu vou dobrar o dinheiro que eu peguei, que eu entrei, tá? E isso aí que é a diferença aí do cara que sabe o que está fazendo, entende o que está fazendo, e o cara que está ali no chute, teimando, testando, treinando alguma coisa aleatória, entendeu? Essa é a diferença, tá? Pode vir robô, pode vir cara contra, pode vir o que quiser. Pode ser, ah, é porque é suporte, é porque é isso, é porque é aquilo. Pessoal, leitura de mercado, entendimento do que você está fazendo, entendimento do como funciona o mercado no horário, e você vai tirar dinheiro. Caso contrário, só stop, só problema. Aqui, pessoal, a gente aprende que sabendo fazer a coisa, né, direito, é o que eu falei para vocês. Eu quero sair com 3 mil. Só que se o mercado quiser me dar mais, eu saio com 4. Num pedacinho desse aqui. A única coisa que tem que saber é o seu risco, o seu retorno, o que você está querendo com essas operações, tá? Como que você vai executar isso aqui direitinho, tá? E a paciência que você vai ter de chegar no seu alvo. Como a gente está com o objetivo do alvo maior aqui,
eu vou esperar um pouco e fazer meus 4 mil reais. Vocês viram aqui eu começando com 1.000, tá? Tô pesando a mão no ponto certo, tô esperando meu alvo no ponto correto e qualquer coisa eu seguro um pouquinho mais, tá? Então você não precisa de muita coisa, você precisa de entender alguma estratégia para fazer dinheiro. Ah, é muito pesado, é muito caro, é muito isso, é muito aquilo. Bom, o cara que tem uma conta pequena é só seguir o gerenciamento do EAD, tá? Isso aqui eu não estou te ensinando muita coisa, só estou te mostrando como é que é você executar uma estratégia que eu sei, eu não estou explicando ela. Por quê? Porque existe o quê? Dentro dessa estratégia tem muita coisa para você aprender, tá? Tem muita coisa para você entender. Para você alavancar, é um alerta, para você alavancar conta, alavancar financeiro, fazer dinheiro, esperar o momento para te dar o alvo, te dar o trade, você tem que aprender muita coisa. Não é fazendo de qualquer jeito que vai dar o trade que você quer, o trade que você espera. Às vezes você não sabe segurar uma posição, não sabe fazer seu financeiro, não sabe esperar alvo, tá? Às vezes seu problema está nisso. E isso tudo eu tenho no YouTube para te ajudar. É só pegar a playlist aí, se inscrever no canal. Quem não assiste, quem não é inscrito no canal não consegue assistir as playlists. Aí você pega essa playlist aí, você vai aprender a entender isso que eu estou falando para vocês. Aí você vai entender onde que é rompimento, onde que você consegue fazer um trade legal, como você faz pra você dar sequência num trade de consolidação, tá? Você consegue fazer tudo isso aí. Tem um monte de vídeo aí para te ajudar, tá? E senão você vai para o EAD, aprende a fazer esses scalp, aprende a entender estratégia dentro das nossas métricas aqui de matemáticas, de porcentagem. E aí você aguarda e faz esses trades maravilhosos. Com 1.000 reais que eu já tinha positivo, eu arrisquei 1.000 reais da minha conta, tá? Para tentar fazer de 4 a 5 mil reais aqui para vocês verem, tá? Lógico que eu vou cortar um pedacinho ali atrás, né? Vou cortar para não, né, ter o um segredinho ali, né? Segredinho que não tem nada a ver com a alavancagem, tá? Na verdade tem a ver com stop, tá? Com stop e reposicionamento, para quê? Para não andar muito negativo, tá? Aí depois isso aí você vai ter que aprender, você vai ter que entrar em mentoria. Eu mostrei na mentoria ontem, né? Esse tipo de trade, inclusive com este valor, dando este valor de 4 mil reais quando ele bateu nesse alvo aqui, inclusive deu essa situação. E eu falei, né, antes de começar hoje o EAD, desse trade aqui que a gente ia pegar. E eu mostrei pro pessoal, eu fiz exatamente, o pessoal da mentoria, eu fiz exatamente o que eu fiz na mentoria ontem, só que eu fiz agora em conta real para mostrar para vocês. A única coisa que aqui é o negócio é mais lento, e aí que a gente vai ter que adaptar a lentidão do mercado à situação que a gente estava ali treinando, né? A gente estava treinando, às vezes você está treinando em replay, o replay é mais rápido. E aqui na real é mais demorado, né? Então a gente tem que se adaptar a essas situações, né? E aguardar os nossos alvos, aguardar nossos trades aí, tá? Sempre protegendo, sempre se protegendo, sempre aceitando nossos ganhos, e isso que é importante sempre, tá? Precisamos aceitar nossos ganhos, senão a gente não consegue fazer nosso financeiro legal, tá bom, pessoal? Lembrando que ele ainda não saiu da tendência de baixa, ainda tem o meu alvo aqui, tá claro, né? Alvo de aqui é venda, né? Entrada de venda, e aqui é meu alvo. Então tá bem claro aqui onde é meus pontos, tá? Eu não vou fugir da minha estratégia, não fujo das minhas estratégias, e só aguardo ele vir e dar meu resultado. Isso é o demorado, isso é o difícil. Você às vezes entra numa operação, entra mal posicionado, acontece dele ficar negativo, você estopar. Aí você de repente quer virar, aí você fala de virar a mão, e vira a mão, e vira a mão. Cara, eu não virei a mão em nenhum momento aqui, tá? Eu só estopei um pouco a operação e entrei de novo, tá? Mas aí você aprende aí no treinamento e tudo mais, e como que você faz essas coisas, tá? Porque a gente já, o tempo todo, eu não sou aqueles caras que vão ficar na internet, assiste aí meus 4 vídeos, que é só enrolação e só baboseira, tá? Então todos os meus vídeos têm conteúdo, eu mostro. Trade na prática, toda vez, mostro para vocês trade na prática, mostro fazendo o valor que vocês quiserem, que a gente bota se quiser, tá? Por quê? Porque a gente faz todo dia, a gente faz todo dia, mostra, não fica enrolando ninguém, não fica de conversa fiada, ensina ainda esse lance da paciência para vocês, dentro de estrutura
do que a gente vê ali de mercado, tudo, ensina a fazer todo o trade bonitinho, certinho, ainda mais no mercado que agora é 1:30 da tarde, o mercado travado, parado aí, tá? A gente mostra que dá para a gente bater uma meta aí até de R$5.000 e se bobear esses tipos de mercado aí, tá? Não tem mistério. O mistério é o quê? É você entender a leitura de mercado, mais estratégia, mais execução e mais a paciência de deixar acontecer a estratégia, tá? Fora isso, é chute, é sorte, é fazer de qualquer jeito e aí é complicado. Quem faz de qualquer jeito tem resultado de qualquer jeito, né, pessoal? Quem faz de qualquer jeito, infelizmente, o resultado é qualquer jeito, é qualquer resultado e aí você não vai ter... Não vai viver disso aqui, não vai viver disso aqui. Eu não estou falando nem de fazer renda extra, é viver, é acreditar que isso aqui é um negócio legal, que não é um cassino, tá? O cassino tá quando você não tem um plano, aí você tá jogando, fazendo coisas de qualquer jeito aqui. Quando você tem um plano, tá seguindo as regras, tá pegando, tá esperando, tá estopando, tá entendendo como o mercado funciona, cara, isso aqui é uma feira. A feira é um cassino? Então a feira é um cassino. A única diferença é que aqui a gente compra posições, a gente trabalha junto com bancos. Quer dizer que o banco lá, você vai lá pegar dinheiro, que lá é mentira. O banco está aqui. Tá? O banco está aqui na bolsa. Tá? O banco está na bolsa. Então o que ele está fazendo, você está fazendo igual ele. Só que lógico, eles têm todos os fundamentos deles e você só está especulando ali uma posição para você ganhar um dinheirinho, tá? Às vezes um dinheirão, né? Você pode ganhar um dinheirão também, se você tá entendendo, tem estratégia, sabe fazer tudo, você, né, consegue fazer um dinheiro legal. Aqui é equivalente a quase 4 salários, né? 4 salários mínimos, né? Isso em questão ali de 40 minutos, meia hora. É assim que funciona, pessoal. É assim que funciona. Eu tenho que aceitar meu ganho, tá? Ou limitar minha perda agora, tá? Ou ele vem e me dá mais R$1.000 a mais, ou eu vou sair com R$1.000 a menos. Ou eu saio com R$4.500, R$5.000, ou eu vou sair com R$3.000. Agora é a decisão. Se eu tiver paciência aí nesse caso, eu vou sair com R$5.000, tá? R$4.500, R$5.000. Se eu sair antecipadamente, eu vou sair com, ou sair no susto, eu saio com R$3.000. Essa que mora o segredo, o grande segredo aí de quem executa estratégias, tem paciência e aguarda os pontos estratégicos para ganhar dinheiro. Lógico que tem um monte de coisa aí que vai te atrapalhar no meio do mercado, tem muitos interesses, muita coisa, etc e tal. Não se encha disso. Só cuide da sua conta. Não se encha de tantas informações desnecessárias. Cuide da sua conta, que o resto a gente ensina você a cuidar da sua conta e começar a fazer dinheiro. Só isso você precisa fazer. Cuidar da sua conta, que o resto te mostra estratégia, te mostra tudo, como você vai devagarzinho para fazer dinheiro, para um dia você vir e buscar resultados desse nível, tá? Resultados de fazer resultado rápido, 5, 10, o que você quiser, tá? Mas no começo você vai ter que cuidar da sua conta, e leve, e devagar, e entender como funciona a coisa, tá? Para depois vir um resultado legal. Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Curte, compartilha, entenda. Vou abrir o presencial top, né? Então, vagas limitadas, então já fique esperto aí para você aprender a fazer dinheiro de verdade, sem enrolação, sem blá blá blá, sem setupzinho disso, sem nada. Tá aí, tá? Não tem ostentação, não tem nada. Eu só ostento o meu resultado e mostro para você em operação aqui como que você vai fazer resultado também. Tá bom? É alavancado. Você acha, vai ter o cara aqui que vai falar que não, mas é que muitos contratos é caixão para pessoa física. Meus traders fizeram mais de 100 mil, tem muitos traders que fizeram mais de 100 mil só hoje. Só hoje. Tem muitos traders meus que fizeram mais de 100 mil só hoje. Esses caras não começaram faz 2 meses não, tá, pessoal? Esses caras não começaram faz 2 meses, eles começaram já há algum tempo, então eles só têm resultado porque eles fazem as coisas certinho, tá bom? Tá aí, ó, tá feito aí, quase R$5.000, tá? Aí eu começo a sair da posição aqui, tá? Eu começo a sair da posição, tá? Pra zerar aqui e já finalizar nossos quase R$5.000. Vocês acompanharam a operação? Essa operação, esse tipo de operação eu mostrei pro pessoal
desde esse ponto aqui, essa venda, fazendo esses scalpings aqui até chegar no alvo. É múltiplas ordens para a gente potencializar e alavancar resultados mais rápidos, tá? No sentido da nossa estratégia, tá? É muito top, tá? Vocês que fizeram mentoria ontem, vocês que vão no presencial, eu vou mostrar tudo isso aqui para vocês conseguirem entender esses resultados, entender que você pode limitar os stops aí e se dar bem demais. Então, a princípio eu ia fazer 3. A princípio eu ia fazer 3 mil, tá? Mas como eu mostrei isso aqui ontem pro pessoal da mentoria, eu falei, vou mostrar aqui na prática aqui como que faz a mesma coisa aqui, só que isso aí na real, tá? Espero que vocês gostem, tamo junto, abraço, e deixa bater os 5 mil aí, ó, deixa ver se ele bate os 5 mil aí pra gente finalizar aí, ó, mostrando como é que faz os 5 mil reais. Aqui a gente podia já ter finalizado que bateu o nosso alvo, é cravado o nosso alvo, tá? Depois sim, ele pode lateralizar um pouco mais, mas é cravado o alvo, depois ele pode voltar tudo até no início aqui, tá? Mas a gente respeita os pontos, respeita a paciência para fazer dinheiro, tá? Desalavanca, respeita o financeiro, tá? Às vezes, muitas das vezes as pessoas não fazem dinheiro por não respeitar isso aí, não respeitar o dinheiro, não respeitar o financeiro. Aí a coisa, infelizmente, a coisa não acontece do jeito que vocês vão querer, né? Faz de qualquer jeito, não vai ter resultado, infelizmente, tá? Infelizmente, o resultado é para quem sabe ver as coisas, entender as coisas, entender como de fato funciona o mercado, tá? Cada hora o mercado é de um jeito, tá? Porque não adianta copiar uma estratégia numa tendência, quando tendência de alta, que se a estratégia é uma tendência de baixa. Não adianta você estar numa consolidação e operar uma tendência. Então a gente vai sempre passando esses conteúdos, passando tudo para vocês compreenderem de fato como é que funciona isso aí. Tá bom? Tá lá, ó. R$4.924, quase R$5.000. Tá mostrando ao vivo para vocês. Galera, segue aí o Rotina do Trader. A estratégia nossa aqui é estratégia de consolidação, tá? Dentro de consolidação. Eu vendi aqui, bati no final da consolidação, ele tem mais um alvo forte aqui, ó. Ele pode dar mais um alvo forte aqui ou ele voltar aqui para dar uma andada a mais. Consolidação não tem lado, é perigoso, zona neutra. E mesmo assim a gente consegue fazer nosso dinheiro aí. Ou estopar, entrar de novo, tudo certo. Por isso que eu mostrei os pontos exatos aqui para vocês, onde dá para operar e fazer resultado. Beleza, pessoal? Um abraço, tamo junto. E até a próxima. Entre na EAD, www.shaketraderpro.com.br e não perca mais dinheiro no mercado. Aprenda.